shit, yeah. I'm in a room like Rick, yeah. How about a brand new whip? Salve, salve, rapaziada, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Depois de 4 meses aí, uma primeira voltinha com a motoca. Ainda tá frio, tô de jaqueta, de blusa de frio ainda, luva. Tamo aí dando um rolezinho com a motoca. Hoje tá um dia de sol, mas tá frio ainda. Quase 2 horas da tarde, eu tô com uma fome. E como o ponto tá marcado pra se encontrar no Combine, então eu vou ir até lá e lá eu compro um onigiri pra me comer. Peguei mó trânsito do caramba lá perto de casa. Uma hora depois. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot. Depois de uma eternidade, eles chegaram. Ó, o Brian, o Leandro ali, ó, com a sua moto nova.
Eita, aqui na montanha tá frio. E esse capacete entrando no vento ainda por causa do suporte da câmera. É uma ventania do caramba. Aguarde, por favor. É que da hora, casal. Os dois com a CB igualzinho. As motocas. Nossa. A CB também, ó. Também é CB, ó. Rapaz, minha unha tá encravada, tá doendo, hein? Só foi colocar esse sapato aqui e a unha começou a doer. Tem moto pra caramba, ó. Thank you.